Às vezes Deus não cessa o vento forte, mas Ele firma os teus pés na rocha. Às vezes Ele não acalma a tempestade, mas Ele entra em seu barco para não permitir que ele afunde. Às vezes Ele permite que o fardo seja mais pesado, mas Ele aumenta a força dos seus ombros. Lá na frente Ele irá te mostrar que aquilo que você tem vivido hoje era necessário para te fazer mais forte. Nunca haverá vitória sem luta, nem recompensa sem esforço. Um dia lá na frente você irá perceber que em todos os momentos da sua vida, Deus estava cuidando de você. Mesmo quando as lágrimas fluem e a dor parece insuportável, saiba que Deus está enxugando suas lágrimas e curando suas feridas. Ele é o consolo nos momentos de tristeza e a alegria nos momentos de triunfo. Portanto, confie nele, mantenha a fé e saiba que no final, todas as coisas funcionarão juntas para o seu bem. Pois nas mãos de Deus, cada desafio se torna uma oportunidade e cada obstáculo se transforma em um degrau na escada para a vitória. Acredite, pois o melhor ainda está por vir.